depois. Eu peguei essa casa aqui, velho. Não tem nem como ele fazer nada, velho. Vai embora daqui, mano. Vai embora de parque, pelo amor de Deus, mano. Acho que ele caiu, ainda tá? Ele caiu, mas eu peguei arma já. Matou? Dois. Vou morrer na picareta. Aí, já era. Os três aqui, tem três. Tem um já cá, tem um aqui, atrás da porta, tem um atrás da porta. Ah, o cara tinha uma 12 também. Não sabe, cara. Explode gasolina.